Inicialmente cumprimentar o vereador Juracek, o vereador João, o senhor Leonel Prado e Floriani, digníssimo é, secretário da Secretaria de Desenvolvimento Regional, a vereadora Marildo Sartre, que é o secretário da mesa diretora, a nossa presidente da Câmara, a vereadora Natália, o senhor Sidney Marcelo Lopes, que é secretário da Fundação presidente da Fundação Cultural. Padre Maurílio, que é o pároco aqui da nossa da nossa igreja, também o vereador Jefferson e a vereadora Lindo. Cumprimentar também os homenageados, todos aqui presentes, família Murara, família Aropelato e todos se sintam cumprimentados. Os alunos, professores, profissionais liberais, associação de moradores, todos que estão presentes. Fico muito feliz em falar hoje alguma coisa sobre sobre o bairro de Nereu Ramos. Nós temos limite, minutos para falar aqui na frente. Gostaria de falar meia hora ou mais, começando a falar lá de no ano de 1898, quando vieram as primeiras famílias, falar também de 1900, quando foi construída a primeira capela aqui em Nereu Ramos, que foi passada aqui pelo vídeo. 1918, quando foi construída a segunda, aí na frente do seu Voltolini. É, também em 1946, quando começou aqui a nossa igreja matriz, falar também de... É, da nossa estação do trem, em 1910, depois em 1918 foi reformado. Falar também que aqui nós tínhamos quatro comércios já em 1912. Podia assim, avançar em todas as datas, em 1949, o Colégio Cris da Cunha. Não quero avançar muito em datas, porque eu sei que também alguém vai falar após. A minha pessoa também vai falar de datas. Mas a gente decorou tanto, que é tão bom a gente resgatar. Né, o, a, o senhor que sempre faz, o Juliano Berti, que sempre faz trabalho de resgatar a história. Que bom! Isso, eu fixei essas datas, e aquilo cada vez comove mais quando a gente fala de resgatar a história, aquelas famílias desbravadoras que vieram aqui, no meio da mata, e começaram a desbravar o nosso bairro que hoje é Nereuramos. Um trabalho, assim, bastante árduo, com bastante equipe. Eu sempre falo do nome do Juliano Berti, porque ele... É, fez um trabalho muito grande junto conosco, para a gente buscar essas histórias, documentar. Alguém antes viu aqui no vídeo que pareceu os franciscanos. Mas o que, é que os franciscanos tinham a ver que pareceram? Sim, porque de 1900, no ano de 1900 até 1900. E 10, 1907, 1908, a nossa capela aqui pertencia para Rodeio, para os franciscanos lá de Rodeio. Até que lá em 1912, quando foi construída a Igreja Santa Emília, que passou a paróquia, nós passamos, a partir de 1912, segundo os registros, pertencer lá para a paróquia, para mitrodiocesana. Então é bom, a gente acabou decorando todas essas datas, mas eu fiz um pequeno resumo histórico, porque senão aqui também eu iria me alongar muito. Ao usar esta tribuna, sinto muita alegria, orgulho e sentimento de realização ao render homenagem às famílias pioneiras Murara e Ropelato, bem como ao senhor Cândido Zanguilini e ao saudoso padre Antônio Egelmeier. Neste ano de 2015, no Brasil, estamos vivendo os 140 anos da imigração italiana. Ocorrida a partir de 1875, da qual também somos descendentes. Essa homenagem traz a lembrança e recorda os fatos, o crescimento do bairro, as pessoas que formaram e que nela vivem. Uma data para ficar na história, na memória e principalmente no coração. Um momento repleto de muitas recordações. Nosso jeito de ser e de pensar, nosso modo de falar, de trabalhar nos identificam caracteriza o bairro em que vivemos Nereu Ramos com suas características suas tradições religiosas sua história sua vida pujante é o nosso bairro a homenagem é oportuna e justo reconhecimento de honradas virtudes dessas tradicionais famílias depois Erradicados por cerca de 20 anos nas localidades de Rio dos Cedros, Rodeio, Ascura, Nova Trento e outras, vários imigrantes e seus descendentes fixaram morada na região de Nereu Ramos por volta de 1898. Estamos, a, estamos às vésperas de comemorar os 120 anos da presença das primeiras famílias que vieram buscar novos horizontes, um sonho de encontrar a terra prometida, o seu lugar ideal aqui na antiga Ribeirão do Cavalo, mais tarde retorcida e finalmente nereuramos. Os imigrantes foram acolhidos na nova terra e seus descendentes tornaram-se brasileiros, mas sem nunca perderem as raí suas raízes que permanecem atreladas à sua origem até hoje, sendo cultuada no dia a dia pelos ítalos brasileiros. Para os imigrantes, devido ao espírito de luta que os acompanhava, era possível perceber que venceriam. E assim, sentiram que a autêntica segurança na época era a terra e enxergaram um futuro. Ainda visualizaram um sonho de conquistas de um pedaço de terra para construir um futuro para suas famílias e, apesar das dificuldades. Trabalhavam cantando, com fé em Deus e com alegria no rosto, e aos poucos foram colonizando a nossa região. Recordar as dificuldades enfrentadas pelos primeiros imigrantes, mas também destacar sua força de vontade em superar as adversidades, é contribuir para o engrandecimento de seus futuros descendentes. Com muita luta e suor, os imigrantes construíram seu patrimônio, cresceram com o bairro e hoje seus descendentes têm participação expressiva em nosso meio, como agricultores, empresários, professores, políticos e sacerdotes. É importante frisar que não se trata apenas de celebrar um momento importante na vida do nosso bairro e evocar memórias, mas sim Revigorar lembranças, celebrar incontáveis conquistas e recuperar tradições cujos valores são necessários para o mundo atual. E seguindo o exemplo do país de origem, como Itália, Alemanha, Polônia e outros, fazer deles uma ferramenta na construção do presente e do futuro. Nesse momento, nossos pensamentos e nossa homenagem. Se volta aqueles que vieram de nações onde havia conflitos, escassez de terra e miséria para colonizar o sul do Brasil. Até então, uma terra deserta, silenciosa, mas promissora. Os antepassados trabalharam incansavelmente para o desenvolvimento do nosso município. Igualmente, quero render uma homenagem ao senhor Cândido Zanguilini. Que aos seus 97 anos de idade, que com tanto carinho sempre guardou no coração os tantos fatos importantes da história de Nereu Ramos. E também, a muito merecida homenagem ao nosso padre Antônio Egelmayer, que por cerca de 40 anos dedicou sua vida sacerdotal por esta comunidade. Sabemos que faleceu com 72 anos de idade e desses, com 44 anos de sacerdócio, ou seja, do seu ministério sacerdotal, viveu apenas quatro anos em outras localidades, e o restante, cerca de 40 anos aqui em Nereuramos, onde ocupou-se espiritualmente, e materialmente, pelo bem desta comunidade, que tanto amou, e onde foi, e ainda é, tanto amado em sua grata lembrança. Ele queria apenas o bem e foi um verdadeiro pastor para o seu povo. Assim, finalizo reforçando nossa homenagem a esses grandes personagens de nossa história. Nossa gratidão também ao senhor Giuliano Sávio Berti pela sua dedicação em escrever, pesquisar, resgatar a história do bairro de Niterói seus personagens nos livros que editou e demais atividades que realizou ao longo dos anos e nos contribuiu muito com esse histórico e o vídeo que nós e o vídeo que nós vimos hoje. Agradecimentos também a todos que contribuíram para que essa sessão itinerante fosse realizada. Agradecimento ainda ao pároco Padre Maurílio e à diretoria da igreja por ceder esse espaço. Que Deus o li... Ilumine nossos caminhos de forma que tenhamos uma sociedade moderna, justa e organizada. Um abraço e que Deus abençoe todos nós. Obrigado.